Caralho, o Taco tá indo buscar a M4 do mal na fé, né? Na fé, caramba, foi lutear no aberto. Cara, ele tem estrela. Taquinho, ai, ainda deu HS. Olha a vida da rapaziada, tá na mão do Trai. O argentino é agora ou nunca. O Nitro acabou caindo. O Trai consegue a kill em cima do Elige, que tinha matado. Trai consegue mais uma kill. 1x1, 10 de vida. 1x1, 10 de vida. Vamos, porra! Oh, mama essa HE aí, Ekindar. Tá aí, porra.